Olá, galerinha do YouTube! Meu nome é Isabela e hoje eu tô aqui pra fazer o vídeo ensinando a fazer a slime. Antes de eu começar o vídeo, eu quero pedir pra vocês obrigada a 600 inscritos! Então vamos ao vídeo. A primeira coisa que vocês vão precisar para fazer slime vai ser a cola. Olha, gente, colinha aqui atrás não tem nada e aqui na frente. Vocês vão precisar de um potinho, sim, mas pode ser qualquer potinho, tá, gente? Qualquer um, assim. Eu peguei esse daqui e uma colherzinha. Pode ser qualquer colher também, tá, gente? Vocês vão pegar a cola e vão abrir. Vão abrir a tampa inteira. Vocês pegam e jogam. Aí vocês apertam bem. Quando a cola acabar, vocês param, né? Quando a cola acabar, vocês param de apertar, né? Apertar quando a cola acabar. Ainda tem um pouquinho de cola, né? Então eu tô apertando. Quando a cola acabar inteira, né, gente? Se cair um pouquinho na mesa, que nem cair um pouquinho aqui, não tem problema, tá? Depois sim. Já tá quase acabando, só tem um pouquinho. É porque tem que botar a cola inteira. Pronto, já acabou. Olha, a cola já tá inteirinha aqui. Tem só um pouquinho, mas não tem problema, tá, gente? Agora, vocês vão pegar o corante. Eu comprei esse corante rosa aqui. Eu comprei esse corante rosa. Pode ser rosa claro, rosa escuro. Pode ser qualquer cor de corante, azul. Ai, falar em azul, lembram e aquele vídeo que eu fiz ensinando a fazer slime azul? Então, não deu muito certo, mas eu tenho certeza que essa vai dar certo. Olha, aqui ó, o corante rosa. Ai, tá meio durinho, né? Mas tá aqui. Tá duro! A tampa do corante tá muito duro. Pronto. Aqui, ótimo. Que isso? Vai? Começar tudo. Não, vamos lá, continua gravando. Gente, olha, o meu pai abriu aqui rapidinho porque tava muito duro. Ó, tá aberto. Agora eu vou botar eu vou jogar 2 pinguinhos. Já joguei um pouquinho, né? Agora eu vou pegar a colher e agora eu vou começar a mexer. Tá ficando um razão claro, né? Vou jogar um pouco mais de corante, né? Vou jogar, olha. Vou mexer, né? Pra ver se fica mais assim, né? Não vou deixar assim, né? Tá meio branco ainda, né? Claro, tá meio branco. Vou jogar um pouquinho mais de corante. Eu vou mexer. Já tá ficando rosa, né? Um pouquinho rosa.
Gente, se vocês quiserem deixar um pouco mais escuro, né? Se vocês quiserem deixar mais escuro, é só botar mais corante. Ó, naquela hora tava claro, né? Mas olha, eu tô botando mais e tá ficando assim, fortinho, né? Tá ficando forte. Gente, como que tá ficando? Tá ficando lindo. Já tá dando uma consistência assim, né? Mas tem que mexer mais. Já tá ficando rosa, um rosa assim bonito, né? Vou jogar só mais um pouquinho pra ficar um pouquinho mais rosa, né? Ficar mais escurinho. Sim, já tá. Mexer. Agora já tá bom de corante. Já tá bom de corante. Agora vamos mexer. Daqui a pouco a gente vai botar o glitter. Daqui a pouco eu vou botar o glitter. Mexer só mais um pouquinho, né? Gente, tá ficando assim. Agora já tá. A gente, como que tá ficando? Tá ficando assim. Tá muito bonito. Agora eu vou jogar o glitter. Como o corante é rosa, eu vou jogar esse glitter que é muito bonito. Que ele é rosa. Ele é muito bonito. Ele serve pra fazer qualquer coisa. Serve até pra fazer maquiagem. Ó, ele é muito bonito. Agora eu vou jogar na slime. Gente, vocês podem jogar na consistência que vocês quiserem. Bom? Eu vou mexer. Olha, gente, como que tá ficando a coisa mais linda. Se vocês quiserem deixar bem brilhoso, é só botar mais um pouquinho, né? Ficando muito bonito. Jogar mais um pouquinho. Vai ficar bem brilhoso. Gente, tá ficando bem brilhoso porque eu tô jogando, né? Olha como que tá ficando, gente. Tá ficando bem bonito. Vou mexer bem. Olha, tá ficando assim. Olha, tá ficando assim. Não dá quase pra aparecer o brilho, né? Mas tudo bem. Agora eu vou jogar esse daqui, ó. Que é uma misturinha, né? Com aqueles... Quem sabe é só escrever aqui debaixo do comentário, tá bom? Ó, é uma misturinha. Agora eu vou jogar. Eu vou misturar. Vocês não podem botar muito, tá bom? Porque senão vai ficar muito, né? Ficar muito líquido. Olha, já tá dando quase na consistência. Eu vou jogar mais um pouquinho pra dar certo. Porque se jogar muito aí não dá. Ó, já tá quase na consistência. Já tá indo. Já tá quase saindo. Quase saindo, ó. Tá quase saindo do pote. Quando começar a desgrudar do pote, aí já tá pronto. Já tá
quase desgrudando do pote. Olha, gente, como que tá ficando. Assim, assim. Jogar só mais um pouquinho, né? Porque já tá quase não grudando no pote, né? Assim tá bom. Eu acho que tá bom, né? Mas já tá desgrudando. Gente, já tá assim dando consistência, né? Olha. E ele tá bem bonito. É um rosa clarinho. Como eu já falei antes, é um rosa clarinho. Já tá começando a desgrudar o pote. Quando a slime ficar assim, molinha, como ela tá um pouco agora, né? Vocês botam mais um pouquinho, porque tipo, agora tá meio molinha, né? Eu vou jogar só mais um pouquinho. Misturar. Já tá bom, né? Quase bom. Já tá desgrudando. Quando começar a desgrudar do pote, aí eu vou pegar na mão pra mostrar pra vocês. Deixa mais um pouco. Meu, já tá dando sim. Ó. Eu vou mexer mais um pouquinho. Daqui a pouco, eu vou mexer só mais um pouquinho. Daqui a pouco eu pego. Oi, gente, como que já tá. Agora eu vou pegar na mão pra me mostrar pra vocês. A gente tá desgrudando já, né? Eu tô até esticando, ó. Tá linda a slime. Ó, já tá até desgrudando. Como que eu falei pra vocês, ó. Como eu joguei muito, né, desse negócio magiquinho, né, mágico, não pode jogar muito na slime, né? Porque senão vai ficar muito, né, vai ficar um caldinho dentro, né, do potinho. Tá grudando um pouco, mas tá ótimo. Vamos ver se tá fazendo barulhinho. Tá fazendo barulhinho. Ó, gente, tá assim. Olha que slime linda. Tá assim. Gente, olha como que estica muito. Agora, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscrevam aqui embaixo do canal. E beijos! Tchau!